Olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Marcelo Rock e esse é o canal Tudo Pela Verdade. E hoje eu vou ler, nesse vídeo eu vou estar lendo mais uma historinha da Ilude. Como surgiu a Ilude, será? Como surgiu a Ilude? Você sabe como surgiu a Ilude? Sabe qual a, a, em que bases estão alicerçadas? A Ilude? Pois bem, vamos ler aqui uma mensagem e também uma história muito rápida, tá bom? Eu já vou chegar aonde eu estou querendo. Vamos lá. Marcelo, prefiro neste momento não me identificar, visto que tenho familiares na instituição Ilude tenho assistido os seus vídeos e bi, e me beneficio deles quero também poder ajudar outras pessoas a serem livres do sistema religioso enquanto assistia os vídeos e refletia sobre tudo o que é falado ali e comentado recebi uma informação de um amigo está na ilude, que num dado momento da instituição, alguns anos atrás, O Didi passou para os bispos, pastores, é, pastores estaduais, o dever da leitura de um livro chamado As 48 Leis do Poder, 48 leis do Poder. De autoria de Robert Greene, livro esse que ensina a arte da manipulação e do poder, etc. Se os vídeos já estavam abrindo meus olhos para outro lado da, na da história, para a verdade, imaginei depois que li as leis contidas nesse livro. Confesso que fiquei chocado, pois como cristão tenho a convicção que nosso manual de vida, nosso livro de cabeceira deve ser a Bíblia Sagrada. E não um livro sobre como manipular as pessoas. A lei de número 27 é a criação da ilude. Tudo está escrito lá. Gostaria que vocês lessem o um resumo do livro As 48 Leis do Poder. Um forte abraço. Então, todos que conhecem o evangelho, todos que conhecem a verdade, fica chocado, pois o Didi o Didi não está nem aí para a Bíblia, as Escrituras. O que ele tem, é, o que ele faz até hoje? Manipulação de massas. E foi também é, dado aos pastores regionais, bispos, o dever de ler este livro, As 48 Leis do Poder. Eu vou ler. Se possível, pesquise aí, pesquise aí uh, na internet. O nome do, do livro é As 48 Leis do Poder. Eu já li num vídeo que eu fiz há um tempo atrás, eu já li essa questão, a primeira parte da lei 27 desse livro, né? Jogue com a necessidade que as pessoas têm de acreditar em alguma coisa para criar um secto de devotos. Né? Será que não é isso que é feito na ilude? Hum? Será que não é isso que é feito na ilude? É só você raciocinar. Só você raciocinar. Não tem, não tem nem o que falar. Aqui, aqui nesse canal é, é para você pensar. Nada é para te manipular, é para você pensar na sua vida. Olha só, a ciência do charlatanismo ou como ou de como criar um culto em cinco etapas. É mais um cabeçalho das lei, da lei 27 do livro As 48 Leis. Na busca necessária de métodos para obter o poder como com o mínimo de esforços, você verá que a criação de um secto de devotos é o mais eficaz. Ter um grande secto abre inúmeras possibilidades de trapaças. Não só ele o adorarão, como o defenderão. Olha só, o defenderão de seus inimigos e assumirão voluntariamente o trabalho de atrair outros para o seu novo culto. Este tipo de poder o levará a uma nova esfera. Você não terá mais de se esforçar ou usar de subterfúgios para impor a sua vontade. Você é adorado e não é e não erra, não erra. Talvez você ache que criar um secto de, é, desse seja uma tarefa colossal, mas ela é muito simples. Como, ah, como seres humanos temos uma necessidade desesperadas, desesperada de a acreditar em alguma coisa, qualquer coisa. Isso nos, nos torna iminentemente crédulos. Simplesmente não suportamos longos períodos de dúvidas ou o vazio de não ter algo em que acreditar. Basta, basta que acenem na nossa frente com uma nova causa, um novo elixir. Um esquema para enriquecer rápido, ou deixa eu voltar aqui, ou a última tendência tecnológica ou movimento artístico que salgamos logo, que salgamos logo para morder a isca. Eu vou parar por aqui, eu vou fazer uh, alguns vídeos só lendo. As 48 Leis do Poder. Tá bom? As 48 Leis do Poder. aonde na Lei 27 desse livro, é a criação da Ilude. Né? A Criação da Ilude, Ilude é um, uma instituição fictícia. Né? Fictícia. Esse, esse canal aqui é para falar verdades sobre a Ilude. Sobre a Ilude. E eu não tô falando de ninguém. Se o, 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 o chapéu serve para alguém, aí não é questão minha. Eu estou falando a respeito da ilude. Ilude. É isso que eu tô falando, tá bom? E eu vou fazer algo muito legal é, lendo a 27a lei das 48 leis do poder. Onde o Didi. Mais cedo ele é, é, dava para os pastores. Didi? Mais cedo ele dava para os pastores essa, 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 esse livro. orientou que os pastores lessem. Os pastores da Ilude, né? Os pastores da Ilude. Os pregadores da Ilude. Né? Como o Didi ele prega na Ilude e tal. Né? Faz os, as pregações lá. Prega a parede. Prega. Qualquer coisa. Né? E eu vou estar tá fazendo, eu estou tá lendo as 48 leis do poder. Aliás, eu vou ler a 27 lei, que é a, a lei da criação da Ilude. Tá bom, pessoal? Se você gostou desse vídeo, compartilhe ele com o máximo de pessoas. É, se você não é inscrito no canal, também se inscreva. Deixe o seu gostei aí, dê o seu like, que você nos ajuda muito a estar crescendo e estar divulgando o nosso canal. Tá bom? Que Deus abençoe sua vida. Um forte abraço. E até o próximo vídeo.